fica bem laranjinha. Bem mas laranjinha. Tá. Oh, ficou tão fofinha. Direito, porque acreditem ou não, a vossa Sophie anda a ir ao ginásio. Progressos neste gap year? Uhul. Agora sim, como estamos? Bem-vindos a este A Day in My Life Gap Year Edition. Bem, tal como vocês conseguiram ver pelas filmagens, eu fui então às minhas típicas aulas de cerâmica, que são sempre segunda e quarta de manhã, portanto mantenho-me ocupada sempre durante a semaninha, pelo menos com isso, e com o gym. Eu estou tão entusiasmada, finalmente as minhas primeiras canecas estão prontas. E elas ficaram tão cutizinhas. I'm so excited! Eu estou a gostar tanto destas aulas. Para quem não sabe, estou neste momento a ter aulas de cerâmica com a Manu. Eu depois vou deixar talvez toda a informação sobre esse curso na descrição, que está a ser tão divertido de fazer. E visto que há pessoal que me segue, pronto, segue porque tem os mesmos interesses que eu, acho que seria também interessante para vocês. Para quem também gostar de cerâmica, essas coisas todas, o meu lanchinho de hoje vai ser com as canecas novas. Ai, que fixe, pá! Estou bem entusiasmada por estar a gravar este dia! Olha, agora a ser, eu estou mesmo mal. Eu ando a fazer ginásio todos os dias. Eu não estou a aguentar com estas dores, porque eu não fazia nada há anos. Ai, está a ser puxado. Estou mesmo entusiasmada por estar a gravar um bocadinho deste dia, porque, não sei, é um dia diferente, visto que estou a fazer um gap year, portanto todos os dias acabam por ser um bocadinho diferentes. Não tenho a típica rotina. Mesmo com as aulas de cerâmica, à tarde passam coisas diferentes. Ainda há bocado o meu namorado ligou-me a dizer, olha, queres almoçar? Tipo assim, do nada, e eu, pronto, não tenho planos, siga! Quer dizer, tenho, não é? Tenho coisas planeadas para fazer, não é? Porque durante o gap year é importante mantermos ocupados. Para uma pessoa não bater mal, não é? Mas vai ser giro partilhar um bocadinho do meu dia-a-dia convosco. Como ainda estou muito no início, estes primeiros dias de gap year estão a ser muito eu a palpar terreno. Tinha mesmo um horário, outras coisinhas para fazer. Não sei, está a ser assim uma fase nova da minha vida. Mesmo interessante, arrisco-me a dizer independente, apesar de ainda viver na casa dos meus pais, não é? Está a ser giro, ter muita liberdade. E para beber, queria um batido de morango. Okay, está bem. Está bem. Pensamentos que lá está, daily, acontece diariamente. Não sei, tens sempre assim uns pequenos momentinhos depois do almoço, porque não sei, vem a moleza, ou seja, uma pessoa que fica um bocadinho mais vulnerável e pensa um bocadinho mais sobre os assuntos. E tenho pensado tanto sobre o canal, sobre a vida em geral também, porque eu estou tão motivada para fazer conteúdo, mas ao mesmo tempo a minha mente de realizadora barra diretora, que pronto, veio com o curso que eu tirei, não é? Eu tirei só a imagem, mete-se muito pelo caminho e não me deixa simplesmente gravar fluentemente sem estar a pensar, ai, lá estou eu a ter a típica conversa de não conseguir simplesmente pôr a câmara a gravar e gravar tipo só o dia, sem pensar em luzes, em conteúdos. E eu estou farta de ter esta conversa aqui pelo canal, mas é porque acontece muito, acontece sempre que eu pego na câmara. E pronto, acaba sempre por ser um pequeno obstáculo neste meu percurso aqui no YouTube, porque por mim, pá, estava todos os dias a gravar, mas o facto de ser demasiado perfeccionista é o que me lixa. Eu tenho gravado muito, já estou para fazer um A Day in My Life há tantos dias, um A Week in My Life há tantos dias, mas há sempre uma altura do dia em que estou super motivada, começo a gravar, mas chega um ponto onde não pego mais na câmara, porque ou comecei a fazer uma filmagem que não estava a ficar tão bonita, ou estava a ficar muito escura, ou o resto do meu dia não ia ter um plano assim lá grande coisa, portanto não ia ser suficientemente bom para vos mostrar,
Portanto, acabava sempre por parar de gravar. Dumbass. E depois, o meu maior problema, que é o que dizer. É tão difícil. É tão difícil fazer isto. E eu não sei como é que eu estou neste momento só a falar para a câmara. E finalmente estou simplesmente a falar e eu vou aproveitar este momento que não estou a pensar demasiado naquilo que vou dizer, estou simplesmente a falar da boca para fora e estou tão feliz por isto estar neste momento a acontecer, porque apetece-me tanto simplesmente falar convosco abertamente sobre as coisas e não ter medo de vocês, pronto, não querem saber e passarem tudo à frente, o que eu percebo, eu também faço muitas vezes, mas outras vezes eu quero saber o que é que a pessoa tem para dizer, os seus pensamentos. O que me impede muito de falar é o pensamento de ai, estou a ser muito egocêntrica, estou a falar da minha vida só, as pessoas querem lá saber da minha vida. Não sei, pensamentos um bocado bullies. Pensamentos de mais vale estar escalada porque não tens nada de jeito para dizer. Eu sei, esta mente é muito agressiva comigo. Mas é o que é, é uma perfeccionista a falar e uma perfeccionista que a cada vídeo que faz tenta acabar com isso. Com esses pensamentos estúpidos, é algo que ainda estou a trabalhar, mas sei que não vou trabalhar a 100% porque é algo que também tem que ser valorizado, porque eu me esforço para isto e acho que se nota. Tenho tantos vídeos programados e só quero gravá-los, mas ao mesmo tempo quero tanto fazer um vídeo de um recomeço, porque sinto que estou numa fase, numa nova fase, numa nova etapa, e queria também transparecer muito isso com o canal, e sinto que o primeiro passo para isso foi logo a Room Transformation. Já estive nestes últimos dias a procurar músicas diferentes, novas fontes, assim, toda um bocado uma nova estética para o canal. Quero tanto mudar a foto de perfil, a banner, pronto, a capa do YouTube, uma nova introdução, talvez. Quero tanto fazer estas coisas novas, mas não estou a encontrar o melhor tempo para o fazer. Ai, Sofia, para só! I don't know. Eu não sei se vocês ainda estão a ouvir simplesmente os meus pensamentos, não sei. Gostava que tivessem. Se não tiverem, it's ok, já passaram à frente. Ok, I'm gonna shut up e vou começar a editar coisinhas e ver para onde é que isto me vai levar. I'm excited. É isso. Eu costumo pôr essa parte. Podias ajudar agora de manhã numa sessão fotográfica que eu tinha que fazer para a Brownie. Ok, até já. Obrigada, my love. Bom dia. Hoje está a ser uma manhã mais tranquila. Finalmente tive assim um bocadinho mais tempo. Tomei um pequeno almoço com calma, porque pronto, com a cerâmica de manhã é tudo um bocadinho mais à pressa. Mas esta vez deu tempo para relaxar um bocadinho e sou tão bem. Mas vamos já parar isso e vamos ser produtivos, porque I have work to do. Liguei à boca de Otigas para ver se ele me consegue ajudar agora de manhã com uma parceria que eu tenho para fazer, que é com a Brownie. Eu adoro a Brownie, é tão fixe quando uma marca que nós gostamos tanto quer trabalhar connosco. O trabalho é tão mais fluido e dinâmico, tão fixe. Portanto, esta manhã vai ser muito dedicada a esses conteúdos, que eu também quero fazer um conteúdo fixe para eles querem continuar a trabalhar comigo. Já é a segunda vez que estou a trabalhar com eles, portanto está a correr bem. E é isso, vou estar agora a trabalhar nisso. E depois vou passar também o resto do dia com o meu namorado. Decidimos fazer aqui uma pequena sessão de cinema à tarde. Ai, vai ser giro. Vai ser assim um dia mais descontraído. Porque eu tenho de aproveitar cada segundo com ele quando ele está cá. Porque ele neste momento está a fazer Erasmus em Madrid. E passou cá esta semana. Portanto, sempre quando ele está cá,
é aproveitar ao máximo, aproveitar cada segundinho com ele. Entretanto, isto apareceu no correio, vou abrir convosco, eu sei o que é. Este A Day in My Life está a ser muito focado em cerâmica e toca abrir mais uma cerâmica que eu estou tão curiosa para ver. É amorosa, estou chocada. Obrigada. É tão fofinha. Ai, mais uma para a coleção. E agora, antes de ir ao ginásio, eu vou lançar um bocadinho. Está um bocado nojento de se mostrar, mas isto tudo é suor. Foi uma aula intensa. Depois de uma aula super intensa de ginásio, chegar a casa e logo tomar banho, jantar e depois só relaxar para o resto da noite. Chef's kiss! Porque uma pessoa fica completamente estourada. E agora, para concluir esta night routine, vou pôr todas de quatro no modo de noite, que é a melhor altura do dia, fica tão acolhedor, gosto tanto. Let's sleep! Noite fica outra coisa. Um dia com dinheiro, fui a desenho de presenças, um tema de corozinhas. A típica rotina de ver a novela à noite. Yep, mas é a minha última night, que as coisas não mudaram assim tanto.